Fala família JTecFone espero que esteja tudo beleza com vocês e nesse vídeo estarei mostrando por qual motivo você não está conseguindo ter acesso à câmera do seu celular dentro do aplicativo é título então se liga no vídeo até o final que vou estar mostrando agora como você também está ativando essa função bom você vai vir até as configurações do seu celular logo após isso aperta em apps de apps aperta ver todos os aplicativos em seguida procura aqui dentro pelo aplicativo é título. Logo após ter encontrado, você vai selecionar, selecionou aqui o aplicativo, vai vir até em permissões e dentro de permissões você vai estar selecionando a opção de câmera. Selecionar a opção de câmera, vai aparecer permissão para acessar a câmera é título. Permitir que esse app acesse a câmera. Aonde vai estar em não permitido. Fazendo com que você não tenha acesso à câmera do seu dispositivo no aplicativo e título. Então você coloca o permitir durante o uso do AP, e a partir desse momento, já vai estar ativado. A opção de você ter total acesso à câmera do seu celular no aplicativo é título. Então é uma configuração muito simples de você fazer sem dificuldade alguma. E não mais, eu espero ter ajudado vocês com mais essa dica dentro do canal. E se ainda não for inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação e deixa aquele seu like é para estar contribuindo com a família já Tech Até a próxima galerinha do canal!